Valeu, valeu, meu cristalzinho, tudo certinho por aí, né? Com a graça de Deus. Então, estamos aqui mais uma vez com as previsões do amor para este fim de semana. Ó, tá rolando uma super promoção lá na minha loja, hein? É, em alusão à sexta-feira 13, agosto com sexta-feira 13, né? Então aproveita lá, tá? Descontos especiais na compra dos mapas astrais e também dos tarôs. loja.joaobidu.com.br. Olha aí, Áries, fatos ligados ao trabalho ou ao seu dia a dia podem trazer surpresas para o seu coraçãozinho. Talvez você esteja exigente demais, hein, bebê? Maneira aí! Uma coisa é certa, sua seducência estará nas alturas e a intimidade tem tudo para deixar você e o par daquele jeito, né? Deixa acontecer naturalmente. Com Áries, Virgem, Peixes e Capricórnio, pisem ovos com Escorpião e Aquário. Touro, se acredita que pode ter uma surpresa espetacular, então pode acreditar. Não vai ser nada difícil engatar namoro com o crush dos seus sonhos. Se o amor bateu em nossa porta, que sorte a nossa, não é? Exatamente. A lua em Escorpião reforça a união e a sintonia com o mozão, né? Inclusive na cama, viu, bebê? É o amor. Com Virgem, Touro, Peixes e Câncer, pega leve com Gêmeos e Escorpião. Olha aí, Gêmeos, será que gente da sua família vai ajudar ou vai atrapalhar os seus planos, hein? Se liga, porque a influência familiar promete ser forte, tá? Muita atração por colega ou pessoa conhecida. Na vida 2, o ciúme ou a desconfiança podem dar as cartas, mas a paixão e a química hão de vencer, né? Alma gêmea, bate coração, com Libra, Áries, Leão e Sagitário, vixe, com Touro e Aquário. É, não perca lá as promoções da sexta-feira 13 na minha loja, né? loja.joaobidu.com.br. Mapas e tarôs com preços sensacionais. loja.joaobidu.com.br. Vamos então para Câncer. Com a lua na sua sedutora casa 5, você tem tudo para arrasar neste fim de semana, hein? Seja com o crush, seja com o mozão. E mais, aquele lance com colega pode decolar sim. Com a sensualidade tinindo, vai ter festa no colchão, no carro e até no caminhão. Muita luz com Touro, Câncer, Peixes e Virgem. Você partiu meu coração com Leão e Escorpião. E olha aí, Leão, sua possessividade está turbinadíssima, né? Por isso, pense duas vezes ou mais antes de falar ou agir com agressividade, né? Numa dessa, o crush ou o mozão pode te mandar plantar batata, coquinho e outras coisas mais. Na vida 2, recorde os bons momentos, né? Porque como dizia aquele velho filósofo, mágoas passadas não movem moinhos. Ah, eu adoro amar você. Com Áries, Peixes, Capricórnio e Touro. Pista escorregadia, hein? Com Escorpião e Leão. Virgem, tá esperando um oi sumida, hã? É de alguém distante? Pode rolar, viu, Virgem? Nada de falar de bagaças, hein? Invista em papos descontraídos para animar a paquera, beleza? Com mozão, você vai surpreender com atitudes mais amenas e doses generosas de romantismo. Quem diria, hein, Virgem? Só o amor faz voar. Meu amor, vivo pra te amar. Vitor e Léo, né? Isso é com Capricórnio, Touro, Libra e Peixes, complicado com Áries e Escorpião. Não se esqueça, bebê, os nossos mapas e os tarôs com descontos especiais em homenagem à sexta-feira, 13 de agosto, tá? Vai lá, vai lá, vai lá!
Lembrando que temos promoção, hein? É, em alusão, em homenagem à sexta-feira 13, sexta-feira 13 de agosto, os nossos mapas e os tarôs com descontos super especiais lá na minha loja.joaobidu.com.br. Libra, verdade que você nunca se ligou em alguém mais velho que você, meu cristalzinho, é? Olha, pode aparecer um crush que vai destruir o seu preconceito, hein? Segredos ou fatos misteriosos podem te rondar. Na vida 2, menos exigências e ciumeira. Aproveite sim, né? Para realizar suas fantasias mais secretas. Se você me pedir pra ficar pra sempre com você. Nananana, é, Jorge Mateus, hein? Com Gêmeos, Áries, Capricórnio e Câncer. Olho vivo com Aquário e Leão. Escorpião. Juntando sua seducência e seu papo envolvente, quero ver qual crush não vai comer na sua mão. É, com o mozão, nada de querer impor as suas vontades, hein? Parceria, companheirismo é o caminho mais curto para o paraíso. Deixa eu dizer que te amo. Com Capricórnio, Câncer, Virgem e Peixes, bandeira cinzenta com Leão e Áries. Os nossos mapas astrais e os tarôs, né? Previsão semestral, previsão mensal. Tem muita coisa bacana de tarô lá na minha loja.joaobidu.com.br com descontos especiais em homenagem à sexta-feira 13. E vamos para Sagitário, hein? Quem tá livre tem tudo para conhecer alguém encantador ou finalmente ter chance com o crush. Se já tem love, cuidado! Atração perigosa pode rondar o seu coração, hein? Com o mozão, nada de segredos. Invista no diálogo para que as dúvidas e a insegurança desapareçam. Deixa eu gostar de você. Continuando aquela música da Marisa Monte. Deixa eu gostar de você. Com Gêmeos, Peixes, Capricórnio e Libra, né? Conte até 13 com Leão e Escorpião. Agora Capricórnio. Verdade que você não acredita em paixão à primeira vista, Caprica? Olha, os astros estão te prometendo algo parecido neste fim de semana, beleza? E não digo nada, se não envolver pessoa conhecida, tá? Na vida 2, a parceria vai falar mais alto, inclusive naquela peça do seu quarto que começa com C e termina com A. Isso me acolhe, isso me acalma. Me acolhe a alma, nananana, viver. Com touro, virgem, peixes e câncer, medalha de ferro com aquário e leão. Mas lá na minha loja só tem medalha de ouro e de prata, é. Para você comprar os mapas astrais e os tarôs com descontos especiais. loja.joaobidu.com.br. Aquário, você pode e deve usar a sua sensualidade, né, para fazer sucesso na conquista. Na vida 2, paixão e desejo vão ferver na intimidade. Mas se liga, hein? Se liga, porque pode passar uma onda inesperada e aí você vai ter de dar uma de Ítalo Ferreira para surfar e ganhar a medalha de ouro, tá? É o amor quem está aqui. Com peixes, Capricórnio, Câncer e Sagitário, pega pra capar com Virgem e Áries. E pra finalizar, peixes, olha aí, peixes, se anda procurando alguém com ideias e valores parecidos com os seus, tem grandes chances de encontrar. Mas se tiver algumas diferençazinhas, você topa também, né, peixinho? Claro que topa. O grude com o mozão vai estar até exagerado, hein? Embora uma ou outra tretinha possa rolar. Amor, I love you. Com peixes, câncer, virgem e touro, o barraco pode desabar com aquário e leão. Valeu, valeu! Então, beleza! Um ótimo final de semana para você. Até semana que vem. Um beijo, um abraço forte, saúde e sorte!